embaixo, aqui embaixo, aqui embaixo. Manda naquela, ó. É, só pra cuidar com o seu carro, viu? Mas ele não quer cantar, Luciano. Ô Luiz! Como é que tá a caminhada aí? É. Mais uma? É. Vamos lá pra você. Vou pegar essa caminhada aqui. Vou pegar essa caminhada aqui. Joga lá naquele cantinho aí, é isso. Lá tem isso aí. Joga lá agora, que é isso aí, aí, nesse daqui vamos lá. Nesse vamos lá, aí, isso. Joga ali de novo. É, não é fácil não, viu? A água do caminhão tá acabando, né?